caralho. Vai, Ronaldo. Pisar. Cuidado que eu tô em cima. Tá bichinho. Arrancada que ele fica agora, coitado. Ei, tá bom? Já entrega, pô. Tá, lê assim na mão, lê assim. Lê, rapaz. Abraço, velho. Caralho, o medo de cair aqui. A trabalhadora. Sai aí, velho, vai. Ei. Ah, eu tô pra dizer, eu vou pregar também, ó. Ah, prega ele, meu filho, ó. No pé dele, vai colar no pé dele. Tá esgosta também, tá esgotinha aí, tá no chão aí. Tá tudo aí. Ó, cadê a linha? Olha a linha, olha a linha. Que grossinho do que é falando aqui, né?